S'il vous plaît, choisissez la traduction. Por favor, escolham a tradução. Please choose your translation. Por favor, escolha a tradução. Todos têm tradução? Para mim não aparece a opção de tradução. Ah, achei, a encontrei. Bem-vindas e bem-vindos, todas e todos. Esse é um momento muito especial. Estamos preparando esse dia 5 de maio, há mais de 2 meses, quase 3 meses. Estamos aqui no Fórum Social Mundial e é uma alegria participar desse evento que reúne pessoas de todo o mundo engajadas como nós nessa busca por um mundo melhor que já está em construção. Nós vamos ter as boas-vindas dadas por nosso amigo Siddhartha. E eu convido Siddhartha para explicar brevemente. The translation is not working. Try to see it in your computer. This small Yeah, globe. it's working now. Thank you. Então, como é tradição nos eventos da multiconvergência de redes globais, nós sempre tentamos ter uma animação que une a energia feminina e a energia masculina. Então, eu vou dividir esse primeiro momento com Siddhartha, que vai explicar para vocês, para aqueles que não conhecem, o que é a multiconvergência de redes globais. Muito brevemente, Siddhartha. Seu microfone, Siddhartha, por favor. Thank you, Deborah. Well, the multi-convergence... Obrigada, Débora. A multiconvergência está se juntando a partir de movimentos significativos de várias partes do mundo, aqueles que estão envolvidos em diferentes níveis, com clima, meio ambiente e outros temas sociais, e já nos encontramos há pelo menos um ano. 2 anos, perdão, 2 anos. Com a Covid, a gente perde um pouco a noção do tempo. Nós já nos encontramos há 2 anos. Então, estabelecemos um objetivo para ver se poderíamos ter 2 níveis de participantes interconectados. Um é um tipo de conselho dos mais velhos, das sabedorias, e o outro é um dos cidadãos do mundo. E o objetivo também era ver se em 2050 a gente vai repensar como se deveria ser as Nações Unidas a partir daí. E têm sido reuniões muito significativas, muito interessantes, e nos damos conta que depois do primeiro ano, o processo era bem complexo e precisamos repensá-lo. Não tínhamos certeza se podíamos ter o Conselho das Sabedorias e, ao mesmo tempo, o Conselho dos Cidadãos. Então, agora, nesse momento, estamos repensando para ver como podemos avançar. Mas a resposta tem sido excelente. Muitos movimentos importantes e significativos são parte dessa multiconvergência. São multiconvergência 13 redes que se
comprometeram a trabalhar juntas, a experimentar novas metodologias, como a gente vai fazer aqui hoje, e 7 dessas redes comprometeram-se mais profundamente com o processo do parlamento, que está, nesse momento, como disse Siddhartha, num estado de observação. A multiconvergência de redes globais criou um pacto de convivência, que é uma coisa muito inovadora no ambiente dos movimentos progressistas emancipatórios, que é criar uma atmosfera de ajuda mútua, de cooperação, e que a gente não repita os erros desses movimentos políticos de esquerda, dos movimentos sindicais, que lutam entre si, ao invés de construir algo novo. A própria lógica de trabalhar contra algo, contra o sistema, contra os patrões, ajuda que internamente nos movimentos você tenha uma lógica do contra, da competitividade e de um grau muito grande de agressividade. Percebendo isso, a multiconvergência decidiu construir passo a passo um pacto que faz com que, ao interior dos nossos trabalhos, dos nossos encontros, a gente consiga construir uma atmosfera pacífica de colaboração, de experimentação. Nós sabemos, a cada passo que a gente dá, que estamos criando coisas novas, que muita coisa pode dar errado e que a gente tem o que a gente chama de perdão prévio. Sabendo que a intenção é excelente, que as pessoas estão trabalhando muito para que tudo dê certo, quando a gente erra, está todo mundo previamente perdoado. Isso nos dá uma liberdade, isso nos dá um sentimento de acolhimento do grupo, do grande grupo, porque essa rede ela atinge muitas e muitas nações no mundo, muitas línguas. Desde o início, a multiconvergência trabalha em 4 línguas, como estamos fazendo aqui hoje. E isso só é possível graças a esse grupo maravilhoso de tradutoras e tradutores, intérpretes, que acompanham a multiconvergência desde o início, trabalhando gratuitamente. São profissionais de altíssima qualidade, de altíssima sensibilidade, como vocês estão podendo perceber aí pela tradução. E a gente agradece profundamente a eles. Eu gostaria de dizer para vocês que, para organizar este evento, a gente contou com 25 pessoas, entre tradutores, animadores, dos 4 grupos onde nós faremos a vivência. Esse é um evento absolutamente vivencial. E também todas as pessoas que trabalham na logística, que é um pouco complicada. Então, agradecemos a todas e todos. E o que a gente vai fazer hoje é 3 tempos. Nós vamos ter esse tempo agora, onde eu vou explicar brevemente a metodologia que a gente está propondo, que une as constelações familiares e o teatro do oprimido. Depois nós vamos fazer uma vivência em salas, as pessoas que vão animar essas salas estão aqui. E nós vamos, num terceiro momento, voltar para essa sala principal, onde nós vamos fazer um trabalho de aquietamento final em coletivo. Então, eu vou começar explicando a metodologia e pedindo a vocês que se sintam como cada um de nós, cada uma, seja da multiconvergência, seja da Escola de Sustentabilidade Integral, muitas pessoas aqui fazem parte da escola, seja do movimento Alma dos Povos, que vem lá da França, que são pessoas muito dedicadas aqui, o que está acontecendo aqui dê certo. Cada uma e cada um de vocês é hoje uma energia de cura, uma energia de compaixão. E a gente gostaria de contar profundamente com esse comprometimento. Quando a gente pacifica nós mesmos, a gente pacifica o mundo. E nós vamos, ao mesmo tempo, experimentar algo que se baseia no teatro do oprimido e nas constelações familiares. Nós vamos tratar de 5 temas que significam sofrimento para a humanidade. O tema da colonização, que vai ser tratado agora nessa grande sala. Depois, o tema do machismo para a sala em espanhol. O tema do racismo para a sala em francês, o tema da desigualdade para a sala em inglês e o tema da escravidão para a sala em português. Nós vamos testar e aprender com essa metodologia, buscando depois discuti-la, aprofundá-la, aperfeiçoá-la, para que ela possa ser um instrumento inspirado no teatro do oprimido, que é o teatro que explicita as opressões, as estruturas de opressão através de uma teatralização que torna as coisas mais claras, faz brotar os sentimentos vinculados às estruturas de opressão. E vamos também trabalhar com a inspiração da técnica das constelações familiares. Essa técnica, ela vê
um campo humano onde cada um e cada uma de nós exerce papéis. Esses papéis são definidos pelas famílias onde nascemos, pelos países, pelas regiões, pela cultura, pelos conflitos que as pessoas em torno de nós vivem e que nos empurram, por amor, por lealdade, a assumir determinadas posturas na vida. E essas posturas podem ser extremamente opressoras. Então, a gente pede a todas e todos que estão aqui, porque todas e todos nas salas de línguas vão ser pessoas que contribuem para que esses cinco temas possam se desenvolver com outro olhar, um olhar de mais compaixão, um olhar que busca cura e não apenas denuncia. A denúncia é importante, entender as estruturas sociais que oprimem é muito importante e fazer com que a justiça impere é um compromisso de todas e todos aqui, mas nós sabemos que no momento atual do mundo, onde a separatividade, a guerra, a agressividade estão crescendo, com o crescimento da extrema-direita, que impõe um debate cada vez mais conflituoso e mesmo violento, nós vamos ter que encontrar outros caminhos para enfrentar essas situações, para enfrentar a separatividade, para sentir a unidade humana como algo real. Tudo que está em mim está em toda a humanidade, tudo que está em toda a humanidade está em cada um de nós. E quando a gente cura a gente mesmo, a gente está ajudando a curar a humanidade. Nós vamos passar a uma pequena teatralização, depois de uma interiorização que eu farei agora com vocês, muito breve. Eu peço que vocês entreguem o coração para essa pequena guiança que vai nos colocar como uma grande egrégora coletiva, como um momento onde estamos juntos, embora estejamos em tantos países diferentes. Eu peço, portanto, que vocês alinhem um pouco a coluna, aí onde estiverem sentadas e sentados. Eu espero que o barulho que está acontecendo aqui não esteja atrapalhando muito aí a guiança dessa meditação. Fechem os olhos e se sintam presentes nesta sala virtual, mas que conecta corações que têm o mesmo propósito. Sinta a presença dessa intenção de cura e de compaixão dentro do coração de vocês. Inspirando e expirando e deixando clara na sua mente o que me move para estar aqui. Inspire e expira, colocando o pé no chão, celebrando a presença nesse momento, estamos todas e todos juntas e juntos, buscando experiências novas que possam ser curativas, compassivas. Eu gostaria que vocês escolhessem um lugar no meio da natureza, dessa natureza externa, um lugar de árvores, talvez uma floresta, e se imaginem lá, sozinha e sozinho, mas se sentindo numa grande rede que atravessa tantos e tantos países que estão aqui presentes. Sinta ao mesmo tempo os pés no chão nesse canto de floresta e o coração conectado com todas e todos que aqui estão. Inspira e expira, buscando esse centramento, buscando esta paz interna, buscando esta presença. E agora eu gostaria que vocês imaginassem que vocês são um pássaro. Imagine que pássaro seria esse e se sinta num dos galhos de uma árvore dessa floresta. Inspira e expira seu coração de pássaro. Imagine que pássaro, porque nós vamos voar juntos e juntas, cada uma na sua própria imaginação, mas todas e todos
na mesma viagem, no mesmo tema. Inspire, expire, escute seu coração bater como um coração de pássaro. E agora você vai, na forma de pássaro, voar em direção a uma cidade próxima. Essa é uma cidade antiga, ela tem uns 500 anos. E você vai sobrevoá-la. É uma cidade colonial. Ou seja, ela tem uma arquitetura importada de outras terras e ela tem nos seus arredores casas improvisadas, feitas pelas pessoas locais, pelas pessoas que vieram de longe, escravizadas, e que servem essa grande cidade branca. Eu quero que vocês imaginem uma cidade branca nas cores das suas paredes, sobrevoem uma cidade que é bem construída, bonita, no seu centro, que tem muitas igrejas, comércios. É uma cidade de outro tempo. Veja as pessoas se vestindo de outra forma. Veja as pessoas de pele clara. Na cidade branca moram brancos. Mas veja também, caminhando por essas ruas que você vê do alto, no seu voo de pássaro, as pessoas locais, que já estavam aí, índios, ou as pessoas que vieram de fora, mas que também têm cor de pele diferente. Observe essas pessoas circulando, se observando, e veja você mesma a diferença entre elas. Deixe que a sua imaginação flua, que as imagens que você tem desse passado colonial cheguem à sua mente da sua forma. Mas todos estamos sobrevivendo, sobrevoando uma cidade branca. E todos estamos vendo nos arredores dessa cidade moradias improvisadas das pessoas que não são brancas. Sinta em seu coração as emoções que lhe chegam dessa cena. Inspire e expire a emoção que lhe traz essa cidade tropical, essa clareza do dia e essas pessoas que convivem aí. Eu peço que vocês sintam os pés no chão, guardem essa memória dessa cidade, de pessoas tão diversas. E nós vamos voltar para a grande sala e vamos ver uma cena teatral interpretada por duas pessoas que se dispuseram a isso e que em breves momentos vão encenar cenas desse colonialismo. Vai voltando, vai aos poucos abrindo os olhos no seu tempo, abrindo a câmera. Vamos nos preparar para ver uma cena interpretada por pessoas que estão emprestando seu corpo, sua emoção, para interpretar um campo criado nessa cena colonial. Eu gostaria que vocês, para sentirem com mais profundidade a interpretação das pessoas, colocassem no alto das suas telas, onde tem lá view, o primeiro item, em inglês é speaker, para que assim vocês possam ver as pessoas que vão falar agora, que são Tereza, uma brasileira do Rio de Janeiro, que vai interpretar o colonizador. E George, um francês,
de uma cidade perto de Lyon, que vai interpretar o colonizado. Quando vocês, quando eles estiverem prontos, e vocês também, nós vamos pedir a... Nous allons demander à Teresa e à Jorge qu'ils commencent. Ce que leur cœur est en train d'interpréter. Teresa, vous nous avez déraciné pour construire votre vie. Teresa, você nos tirou das raízes para construir nossa cidade nas suas terras. Você nos fez promessas, promessas de beleza, de bem-estar. Mas o que eu vejo é a sua beleza, o seu bem-estar e nós. Você esqueceu de nós. Eu não entendo o que, que aconteceu. Onde estão as suas lindas promessas? Essas promessas são para vocês e não para nós. Bom, a vida é assim. Existe uma questão do trabalho que nós devemos fazer. Nós não viemos aqui de uma maneira desprendida. Nós estamos aqui para ganhar dinheiro. Nós viemos aqui para produzir e tirar proveito destas terras. Nós estamos aqui, viemos de um país muito longínquo, a pedido de reis que nos contrataram, para que nós levemos riquezas para os seus reinos. Nós encontramos aqui minas de ouro, nós encontramos aqui minas de prata, nós encontramos madeiras nobres, e esse trabalho precisa ser, esses proveitos precisam ser levados para os nossos reis. Nós estamos seguindo as instruções deles, nós fomos contratados para virmos aqui levar essas riquezas para os reis. Nós somos agora donos dessas terras. Nós estamos aqui com mais poder do que vocês. Nós temos barcos, nós temos canhões, nós temos armas de fogo. E, infelizmente, alguém precisa ir às minas para escavar o ouro e retirar o ouro. E é por uma questão de poder, realmente, as pessoas que precisam fazer esse trabalho são os nativos, né? E não sendo suficientes as populações nativas, nós traremos outras populações para este lugar. Nós tivemos em África, e da África virão novos trabalhadores para que possamos fazer esse trabalho, que é necessário, árduo, que é uma dívida. Nós temos que pagar impostos aos nossos reis. Então, temos aqui uma questão que nós estamos em dívida com os reis. Nós temos que levar essas riquezas para o território da capital, e é muito trabalho que tem que ser feito. Então, é isso que acontece. Por isso, infelizmente, os trabalhadores que estão sofrendo essas pressões mais difíceis são os nativos. É isso que acontece. Ce qui se passe, ce que je vois, o que se passa e o que eu vejo. Você fala em poder, mas você não tem poder. E sem poder, você retirou o nosso poder, porque nós já não temos poder. Vocês querem riquezas e vocês estão tirando as nossas riquezas. Vocês precisam de pessoas que trabalhem. Somos nós que trabalhamos. Eu não entendo. Eu não quero isso. Vocês fizeram promessas e antes de vocês virem aqui, eu estava muito bem. Eu vivia na natureza. A natureza me respeitava e eu respeitava a natureza. A natureza era abundante. Eu comia dela. Agora, a natureza não é respeitada. Vocês construíram a sua cidade e destruíram a natureza. Você me diz que se trata de uma
questão de poder, mas vocês não têm poder. Eu não entendo o que, que significa esse mundo. Vocês são seres primitivos. Infelizmente, a nossa igreja diz que os povos nativos não têm nem mesmo alma. Então, isso nos dá o direito de utilizarmos os povos nativos como se fossem os animais. Os animais também não têm alma. Então, eles podem fazer o trabalho difícil, o trabalho pesado, que nós precisamos que seja feito. E estão aqui para nos servir, porque nós somos muito mais fortes e mais desenvolvidos do que as populações nativas. É a sua igreja que é primitiva. São os canões que são primitivos. É sua igreja que é primitiva, são os seus canhões que são primitivos, e os seus canhões lhes privam dos seus direitos. Joguem eles fora, vocês verão que estarão melhor. Ah, como é que você pode me provar isso? Eu posso te destruir. Eu posso apontar os meus canhões contra você, eu posso te escravizar, eu posso te infligir sofrimentos e te obrigar a trabalhar para mim. Quem é que é mais poderoso que quem aqui? Nós temos mais poder do que vocês. Então, nós é que acabamos mandando. É uma disputa. Nós estamos disputando. Vous avez des canons, vous n'avez pas de pouvoir. Vocês têm canhões, vocês não têm poder, vocês têm canhões, não têm poder. E quando nós formos mortos, quem vai explorar as suas minas? Vocês não têm poder, vocês estão aqui, não sabem nem por quê, porque foram obrigados. Vocês nos obrigaram através de promessas, mas isso não funciona, nós não queremos isso. Vão embora. Obrigada, Tereza e Jorge. O trabalho de vocês faz com que cada um de nós se conecte com esse momento, com essa dor, com essa situação humana. Nós agora vamos fazer um pequeno momento de interiorização, mas antes disso eu peço que cada uma e cada um coloque no seu nome a sala que quer ir para o francês, para o espanhol, para o português, para o inglês, para que Ciro, que vai se tornar agora o host e vai dividir os grupos, possa fazer seu trabalho enquanto nós fazemos um momento de interiorização. Muito obrigada, George, muito obrigada, Tereza. O trabalho de vocês de se conectar com esta alma, que vocês não viveram, mas está aí, que é do campo sutil, nos ajuda a seguir em frente. Nós teremos mais uma oportunidade nos grupos por língua de seguir um pequeno teatro como esse para nos colocarmos em contato com a realidade como ela é vista pelos nossos intérpretes. Por favor, todos e todas que não têm ainda na frente do seu nome, PT para português, ES para espanhol, EN para inglês e FR para francês, por favor, no alto da sua tela, da sua própria tela, do sua, tem três pontinhos e você bota no renomear a sua língua, para que vocês possam ir para as salas assim que a gente organizar os grupos de trabalho por sala. Eu peço a vocês novamente que busquem se interiorizar, se alinhando e pisando bem no chão. Nós vamos retomar o que escutamos de Tereza, o que escutamos de Jorge, sentir nossos corações batendo em função dessas emoções, dessas narrativas de cada um, percebendo as nossas solidariedades e buscando perceber também o lugar de cada indivíduo, as estruturas que movem os indivíduos em direção à opressão. Sinta os pés no chão, sinta a coluna bem reta. Volte ao seu lugar de pássaro que observa aquela cidade branca, de muros brancos,
e continue percorrendo as ruas dessa cidade, tentando observar cenas que vêm à sua mente e que completam este quadro construído por Teresa e Jorge. Busquem estar conectado com esse contexto e com essa emoção, para que o seu coração lhe guie, para que você perceba como você sente esse quadro e que você se conecte com a cura e não com a dor. Que a dor vem acompanhada do caminho da cura. Inspire, expire, escute seu coração. Se necessário, bote a mão direita no seu peito esquerdo para se aproximar dessa sensação. E veja uma luz que surge de você mesmo. Sinta sua pele iluminada. Visualize a sua aura na cor branca, na cor da paz. E diante deste conflito, se veja como paz. Deixe que a paz lhe penetre. Deixe que a paz seja irradiada por você mesmo. Inspire, expire profundamente, se aquietando, sentindo a paz tomar conta de você. Vendo essa cidade do alto. E cobrindo essa cidade do passado, essa cidade do presente. Esse presente que se nutriu desse passado. E envie luz. Envie paz. Sinta a paz. Sinta profundamente no seu coração a compreensão da nossa juventude enquanto espécie. Sinta tudo o que, como espécie, nós já superamos. Se comprometa em ser uma luz de pacificação. Nós vamos agora, voltando aqui a esse grupo que experimenta algo, experimenta cura, nós vamos ser transportados para as salas, de acordo com o que vocês escolheram. Vejo que todo mundo fez o trabalho. Ciro vai estar separando os grupos e se tiver mais pessoas que eu estou vendo aqui em português, em francês, se há pessoas que também falam inglês e espanhol, elas podem ir ser dirigidas não para a sua primeira língua, mas para a segunda, de forma que a gente reparta mais os grupos e com isso a gente tenha um número menor de pessoas no grupo, de forma que a gente possa viver intensamente a próxima etapa, que é uma vivência durante 50 minutos de um tema que foi escolhido por língua. Eu espero que vocês tenham conseguido pacificar um pouco o coração de vocês, mesmo diante do que foi vivido, para poder passar uma nova vivência na qual vocês serão convidados também a atuarem como o coração de vocês pedirem. E todas as pessoas poderão complementar o teatro de forma que mais e mais interpretações dos dois lados do conflito possam ser vistas, às vezes pela primeira vez, por cada um e cada uma de nós. Então, nós estamos num momento agora onde a gente vai dividir as salas em francês, português, inglês e espanhol. Nós já temos as pessoas que animarão essas salas. Eu peço, então, a Ciro que mande cada um para as salas e vocês vão retomar a experiência. Preciso que você pare de falar.
Hello, everybody. Hello. I'm sorry, I'm with my mobile phone, so I can't see everybody, only four of you. You can activate the screen of the speaker. Try to select this mode of view so you can see the one that's speaking. Yeah, I do. I can't see everybody all together, but I can change pages. Okay. Simon, Marcos, Teresa, good to see you all. Ana Lucia, good to see you for the first time. Yeah, hello. Nice to meet you. Hello, everybody. Hello, Simone. Yeah. Hello, Siddhartha. Hi. Such a happy moment all yes. together. Yeah. May I just say something, please? Yes. I got the time wrong. I thought it was 3 to 5 here, and it's 4 to 6. And so I've only got 25 minutes left, which is ridiculous. I'm very sorry, but I'll stay until that moment. Okay. Sorry, and thank you for I don't know why. Somewhere I read 3 p.m. and I'd organized everything around that. Yes. So better than nothing. Of course. There's no problem. Bom dia, Martinha. It seems like Martinha is also... Bom dia. Yes. And Cristiana, a outra intérprete, também está aqui. Ok, good Cristiana. Good morning. Hello. Welcome. Welcome, Cristiana. Ana Lúcia. Muito prazer, Ana Lúcia. Ana Lúcia, are you from Brazil? Yes, I'm from Brazil. We have met before. I remember you from other meeting. Okay. Yeah, I came once for the multi-convergence network at FM. I'm at AZ with Deborah. At very good. Yeah. Well, here we are, only 7 to 8 people. Seven. Mm-hmm. But we'll try to do our best with our group. First, I would like to complete something that was not in Deborah's introduction. So I invite you again to close your eyes for about a minute. We're going to talk to visualize a very important thing. Close your eyes and breathe deep to center your attention in your heart. And then feel the emotion of being connected with the 6 other people who are here, making a little group of 7, and making the vow, let's say, of dealing with each other as brothers and sisters with the spirit of community during the experience that we're going to live and during the whole 2 hours of meeting, we should feel the feeling of community. And then we will be invited to extend that feeling outside the experience. And okay, now breathing deep once more. I would like to invite each one of you to give your name, the place where you are right now, and welcome Emerson. And what moves you to come here? Very briefly, please. Ana Lúcia, to start. Why did I came here? Well,
I'm with them. We're at ESI for 2 years now, or maybe a little bit more. And it's an opportunity to participate in a larger a network of networks. And we've talked about this meeting in our meeting at school, and everyone wanted to come and participate in that post-political initiative. For the first time, the last time I just listened, it was before the pandemic. So okay. I would like to invite somebody else. Yes. Simone. So I invite Siddhartha. Okay. Okay. I'm Siddhartha. I live in the south of India, in a village actually, outside a very big city called Bangalore, population of 11 or 12 million people. And I live in a place which we call an ashram, a lot of trees, and we are about 10 or 12 people who live together here. It's also a place which is a conference center. So many people have conferences here. And we are concerned with peace between different religions. Right now in India, there's a lot of conflict between the Hindus and the Muslims. We are concerned with issues related to climate change. We are working with farmers, with indigenous people. Yeah. And I hope all of you will one day visit us here in Bangalore. Thank you. Thank you. Simone? So I'm Simone from France. I'm very supportive of all the work that Izzy does, Deborah Emerson. Also the work Marcus and Siddhartha do, they're all very good friends. And the main reason I'm joining, but unfortunately it'll only be a few minutes, I'm so sorry, is that I'm very shocked by what's been going on for the past 2 years. An increasing number of rifts all over the world, be they political, be they about the health situation. It seems to me that we've never, at least from my memory, which is fairly long, I've never lived in such a conflicted world. And that's the main reason. And I think that people like us, who are deeply committed to peace, for whom I would say, I think for most of us, living in peace is not such a difficult thing. So I think we really, really have to get together and expand this deep desire to feel united, to get down to what makes us all exactly the same as human beings, with our love, our fears, our hates as well, or at least our dislikes. And so I think that's the part we can play. And I would like to contribute my tiny, tiny little bit to that. And I would also like to find peace myself, because this climate of conflict around us and being here so close to Ukraine compared to you all makes me want this even more. I mean, I feel that the world is one big conflict and we have to do something about it, even if we're not pure ourselves. Thank you, Simone. Mm-hmm. Emerson. Very, very beautiful words from Simone. Sound bad.
Improve your sound, please. Now it's okay? It's still very blurred. Tenta chegar perto do microfone. Microfone é o problema. Deixa eu tirar isso. Yeah, ok. Melhorou? Melhorou. Vamos ver. I don't understand who I, but I don't know. Now is better? A little better. But... Maybe it's a problem of my laptop because I saw words from Simone. I'm Emerson. I'm here in our farm, in the interior of Bahia. But just arrived from India, where in the beginning of the year, they've been trying to do something that will demonstrate a possibility for a future in terms of energy. But what moved me to be in this event today and with this hope. I have hope. I will never lost my hope in the humanity. Because as everybody knows and you, we are facing maybe Simone was for me too the worst moment I have seen since I was born. The humanity in all fields. And this will be even harder here. Because we are trying to overcome this separation that was imposed to the whole planet with the divisions. Divisions are everywhere. We are polarized. This is terrible. And we need to understand and to spread the compassion and love. Thank you. Thank you. Thank you, Emerson. Let us see Martinha and Cristiane. I'm Martina. I'm the interpreter. Let me put my camera on. Okay. Good morning. I'm the interpreter. I've been following up on the multi-convergence. And it's very interesting. And that's why I'm here today. It's because I'm part of this effort, effort of many, many networks and of incredible people. So that's it. Thank I'm you. I'm in Rio de Janeiro. Yes. Cristiane. I am in Rio too, like Martina. And she invited me to interpret for multi-convergence. I think the first job I did was a longer workshop last year in the beginning of the year. And unfortunately, I wasn't able to work more for you before, but I'm really glad I'm here today because it's not just a job. As you probably know, it's sharing a worldview. I have the same concerns as many of you, as Siddhartha spoke about climate change, the climate emergency, I would say the climate collapse that is going on. The same concerns as Simone also said. And this is a very, very special opportunity to work on healing, which is something
activists do not do very often. So this is this has been so far a joy, a bliss to be here, because as an activist myself, I sometimes I find myself completely exhausted because of all this activism, the fight aspect of activism, and we need to dedicate ourselves to healing as well, healing ourselves so that we can help heal the whole world. So thank you. Wonderful. Thank you. Teresa, please. I am Teresa. I am part of Multiconvergence. And what brings me here, especially in this kind of different meeting, is the opportunity of treating and caring of our souls also. And the feeling I have that treating of our own souls, we are treating of the Gaia souls, of Earth's soul. I had this very strong feeling during the moment we have passed in the beginning of this meeting, this kind of connection with the whole Earth, with all the beings. And what I expect here is not exactly to find a way to to forgive the mistakes of the people, of the past, of the present, but a way to feel, to understand the humanity that exists in all the mistakes we all commit during the process of being alive from the past until now. I think this is the meaning of compassion that we use in this meeting. The term of compassion is not to forgive the mistakes, but to understand it's a part of our human condition, and to try to meet a way to make ends meet finally someday. Good, thank you, Teresa. My name is Marcos. I'm in Rio, also in Brazil, and I have these two motivations to be here in this movement of creating and consolidating the multi-convergence of global networks. One is to inaugurate another type of doing politics, another type of dealing with power, and making it happen in our daily life and in our interrelations in the context of multi-convergence of our networks and in our daily life with our companion, with our children and grandchildren and so on. That involves something that all of you in one way or another said, and that is transforming ourselves in order to transform the world. The left has been ignoring this dimension of personal transformation. And without that, we have seen the left repeatedly do what it should not do, to repeat oppression, to reproduce oppression with other names. And at the end of it is failure of the innovative type of politics that we should be inaugurating. I would like to stop. Well, and the second is to help construct what we are calling planetary citizenship, meaning by that growing number of people in civil society
not in the state or in multilateral organizations, nor perhaps even in the corporate private world, but creating a planetary citizenship that affirms itself as a sort of a new agent of managing global governance away from the existing games of power, wars, competitions that ignore that we are born and we are on Earth to be happy, and we can only be happy by cooperating with one another and sharing our respect for one another, our love for one another. I would like then to start our work with the following proposal and question at the same time. You've heard Deborah's introduction and the interaction between Teresa and George in the context of slavery, in the context of submission of native peoples all over the world, but in particular in Latin America and the Caribbean and North America as well. Our theme as an English-speaking group is inequality. Inequality, which means we are invited to create and enact some type of situation that has both sides. The side that is suffering inequality and oppression, and the side that is perpetrating inequality and oppression, and see how we can get to a point of finding ways of overcoming this gap between both, of overcoming this conflict of classes, ethnic groups, and others. So one possibility is to take from where we left, that is the dialogue that was very difficult between Teresa as oppressed and oppressor, right? And George as oppressed, and go from there to enact a 3 to 5 minute dialogue or discussion where we are now trying to find ways to overcome that gap of understanding and that conflict between the two blocks, historical blocks, the victims of slavery and the negation, denial, and the perpetrator of that. The other possibility is that I give you a short report about one experience of inequality I've lived, and that might be also a reference for creating a theater situation where one of you will be the oppressor and the other will be the oppressed. Which would you like, I would like to ask you, if we choose to continue from where Teresa and George left, we save time and we move forward more quickly instead of focusing on slavery, we would focus on inequality, okay? And the other is to bring a new situation of inequality into play and go from there. The word is with you all. I would suggest you tell a little bit of the story you had planned, and I think it will inspire the continuation. What do you think? Anybody else has a different opinion or wants to add something? Should we go on? There is, yeah.
Yeah, okay. With Teresa's, okay. So this means during 2 years of my young life, I gave up my profession as a geologist and became a worker. I worked in a company called Sofunge in São Paulo, in the capital of the state of São Paulo, the highest industrialized city in Latin America. And I was an non-professional worker working on a machine during 12 hours every day, 6 days, obliged to be 6 days a week, and often excess extra work on Sundays as well. For that, I earned the minimum wage, which at the time was something like $100 a month, if so, yes. And I had to wake up at 5 to be on the machine at 6. And on the third week of each month, I would not have money for the bus or my meals. So I would have to buy in the small store near my house, a workers' district, without pay. Would pay when I receive my wage at the end of the month. And I would have to wake up at 4 a.m. in order to spend 1 hour walking to the company, and then 1 hour walking back at the end of the day. This situation would exhaust me so extremely. I was 28 years old, and I felt denied. I felt lower than those who were treated as humans in our Brazilian society. That feeling was coming out of my physical reality. I was unable to even make love with my companion because I had no strength. I had the few hours I had left each day were to sleep, sometimes to cook for myself and 3 other comrades that lived together. And that was the way one transnational corporation treats locals in the relationship of capitalist labor production. So my feeling was negation and inequality extreme, and that the other feelings we would explore in our reenactment. So can you lead that, Teresa, please? Well, I think that inspired by this example, this situation that Marco is sharing with us, I would like to invite if any member could continue a story, can be this story based on the situation, or you can bring your own examples. And you could bring, for example, my name is this personagem, como se diz personagem? This character. So you can bring this, the name of this character, what this character does, his age, where he is, when, and propose this situation. And then another person will assume the opposer. So we will have a victim and a victimizer. So would somebody offer to continue this small theater, this kind of acting? Would like to? I think I could be the victimizer. Okay. So to be the other, on the other side.
You want me to speak as if I am a victimizer? I say, well, I can say that I'm... We should first find someone else for the other role. Oh, okay, Ana Lucia. Okay. So all you right. can talk to that person as if it was that character. Who else would like to volunteer? I was touched by the real example of Marcos. And so I knew that, but I didn't. I know Marcos for many, many years, and I didn't know that was at that point. So I'm so touched that I think and know yeah. Marcos and knowing that it's a true story, it's stronger than any representation, in my opinion. Okay, yeah. Anybody else? So Ana, talk a little bit about your character, situate us who you are, and maybe you will inspire someone to be the other character. Good. Yeah, I thought Marcos would be the character himself, but I should speak as a character or as myself yes. at first? At first as person. Myself? As first person. Yeah, well, I'm an engineer. As my graduation as an engineer led me to work with telecommunication and networks. And in the very, I worked for a multinational enterprise that was the biggest enterprise in the network device segment. I don't know if I should name the company, but I think you know what's the biggest enterprise in networking in the world. And as a system engineer, I would listen to you are the best. You can make strong projects. You are able to sell. You are able to make the value of the action stock up of the stocks grow up to the stakeholders. So it's important to meet the stakeholder needs for raising the stock's price. And it was something like the nicest job that I could ever dream of. I was very well paid and I was a technician. I was only writing projects, technical projects. I was always listening. We had international meetings. I remember I just entered the enterprise. I went to Toronto in Canada to listen to the CIO make this kind of Wow. Yeah. Ana. Okay, it's not me. It's not me. Okay. So I won't interpret this. I would say what happened at that time. The way we worked with people was. That's what you want me to say? You're talking to the oppressed. Engineers. You're not talking to us, you're talking to the oppressed.
Okay, all right. So how do you deal with your oppressed as an oppressor? Show a situation. Well, right. So we had to make a lot of volume of business. So we go to the people and say, you have to multiply. So you have to, we were a very small group and we worked with other little enterprise and we had to make them produce more and more. So there was a pressure over the people and over us as well. So we have to recognize that people had to work all the week long, 10, 12 hours a day so that they can meet the numbers. And once they meet the numbers, so what was expected of them, they had to raise the bar. So if you meet the numbers, your next goal is 20% more. And so that's the way we worked. We were a very small group, but we were able to produce a lot because we go to people and say, you have to produce a lot and we can follow you in the network. So I can see what you're doing. You can do it right. We can do it fast. And you must go faster and faster. So I felt, well, I'm not talking to the oppressor. So I want you to produce more. I want you to work and raise the bar. We have numbers to meet. We have to raise the value of the stock option and you have to work more and more, even if, because you are the best. So if you are the best, you are going to produce a lot, even if you don't have any other things to do in life outside making the numbers. That's what it's important. Make the numbers, meet the needs, meet the goals of the stakeholders. So that's the way it works. Very all good. Right. Very good. Does anybody want to continue and be the oppressed by this engineer? Who would like to assume? Answer her. Go on. All right, Simone. Courage. I would like to ask you, sir. Do you have a family? Do you know what it's like when you don't see your children? When you cannot make love with your husband because you're too exhausted? Do you know what it's like when your children who were going to school and were doing very well at school, you have to take them out of school to send them to work so that you can make ends meet? Do you have any idea what that is like? What does it mean to me what the shareholders need? They've got enough, but we cannot feed our children properly. Sometimes we have to go without eating in the evening so that our children can eat. Do you have any idea what that is like? Have you no compassion? Are we not human beings just like you? Do we not feel hunger, pain? Do we not feel sleep? Do we not feel that we're lacking sleep? You are inhuman. You have no idea what you're talking about. You're up in your clouds and we count for nothing. But listen, you are very well paid. You can pay somebody else to take care of your children. You can pay somebody else to make your food. You are very well paid to do the job and to meet the numbers.
That's the way it works. You know. That's why you are here. Some of us, as you've heard already, walk to work. They cannot afford even public transportation. So this adds at least two, sometimes up to 3 hours to their burden. Not only do they work 12 hours a day sometimes for your shareholders, they have to walk 2 hours, 1 hour to work, 1 hour back. I mean, how do you think we can afford to pay for all this? You said we can pay for somebody to raise our children. We can't even feed ourselves properly. We can barely feed the children. I don't know where you get your figures from, but have you looked at the prices in supermarkets? Have you looked at the price of transportation? Do you know what it's like to live the way we live? Well, our... Okay. Teresa, just check the time. Yeah. We need 10 minutes to... We have 13 minutes. We can, if somebody wants to add a character to change a little bit the way the story is going on, you can join and add some ideas of this little theater. Anybody wants to add some character, say something? I just wanted to say I'm sorry. I'll be leaving in 5 minutes. I just can't, but I'd be eager to hear somebody else talk. Yeah. You were incredible, Simone. Thank you. Thank you. Well, great, Simone. Sometimes that's why I'm still in the emotion of the true story of Marcus. Simone, in what these elements, the story of Anna. Anna was looking for one kind of character that is completely different from the workers, from the ground level workers. And so it's very important to, as we are talking about inequality, we are having suffering in all levels, but sometimes people that are in the level of engineers like Anna was, they are blind. They cannot imagine even the ground level people. Mm-hmm. When I working in a heavy industry, petrochemical industry, I was seen badly for both sides. The workers, when I entered the syndicate, they were watching me like a spy. And my boss were looking badly to me because I was communist. And so I lived both sides. Very good, Emerson. If somebody wants to add some character for a few minutes, otherwise we will go to a table of feelings. Anybody wants to add a character and continue a little bit? Or to be one of the characters and complete what was already said. Okay. May I speak about my feelings? Yes. That? Let's start. So the share about the feelings. Yeah. What I feel is that
we are kind of instrument, and we educate our children to be the best, to be competitive, to enter the market and be the best and get the best job they can ever have. And even if it means not being, don't take care of the humanistic side, the emotions, the other side, you know, but we still educate our children for that. We still go for that. And sometimes you must get there to know that's not the place you want to be. Mm-hmm. Okay. Well, I'm going to share my feeling briefly. I feel that there was a very good expression of the conflict of inequality by you, Ana Lucia and Simone. I feel that what we did until now was the expression of the conflict, but not any hint of how we could solve this conflict. And this is where we are right now in the world also. We're looking for ways of overcoming what Simone depicted so well as a global situation of human depression, of human deprivation from their humanity, our humanity. So what can we do about it that is lacking? Maybe that there will be no time here to do it, but it will be maybe an assignment for another meeting that we do. Okay, that's my feeling. And I only add one thing. There are continuous conflicts, but there are also acute conflicts. I lived in acute complex conflict in my sessions of torture. When I was tortured, I had to ask all these questions that you also have. And it's an extreme acute situation. How can we deal with that in a peaceful way? I don't know. But frankly, if I were at stake to be killed, I was ready to be killed and to accept my death in exchange for the continuation of the struggle for freedom by other people, because they said, your war is lost. And I answered in my home body, what war? My war is not mine. My war is actually the war of millions of people around the world fighting for the same goals, freedom, the right to develop, right to be human. And therefore, if I die, no problem. There will be millions after me continuing the struggle. But if my companion, my wife, or my children were threatened, I would be ready to attack the torturers and hinder them from doing harm to them, probably be killed as well, but at least I would have reacted. That's my feeling about the acute situations. Mm-hmm. Anybody else? Maybe Christiana, would you like to speak about your feelings? Yeah. So much emotion on your face. Yeah, the feeling is what I felt during the drama that you played, the role play, is who is the stakeholder, the shareholder? Who are they? Where are they? It's completely unreal. So that was a puzzle, a big puzzle. Yeah,
In 40 seconds, we will return to the main room, right? My friends, yeah. I'm so sorry, but I have to go. So I trust Marcus and everybody, you report to me, if you don't mind. It was good. Thank you. Thank you so much. You were amazing. Bye-bye. Thank you. Both of you. Bye-bye. Ana and Simone, great. Thank you. Bye. Anybody else want to use the 5 seconds, 3 seconds? We will return. Bem-vindas. Bem-vindos. Welcome. Nem avisou. Não avisou que ia sair da sala. Avisou. 60 segundos para terminar. Todo mundo com tradução? Tout le monde a sa traduction. On peut continuer. J'étais très contente de pouvoir... Desculpe, eu fiquei muito feliz de poder passear nessas salas e de participar da emoção de vocês. E eu gostaria que, nesse momento, pessoas de cada um dos grupos pudessem relatar brevemente, até 3 minutos, de um brevíssimo relato, para que todo mundo saiba o que aconteceu em todas as salas. Então, quem pode relatar o grupo em português? Lena quer? Lena, então... Não, você, Vivina. Vivina. Então, eu vou seguir o fluxo. Nós estávamos falando sobre isso e eu estava perguntando, né, como relatar a emoção, como relatar a gratidão, como relatar a beleza, como relatar a transformação, a transmutação, como relatar um processo tão bonito e respeitoso como o que nós vivenciamos, né? Como resgatar uma facilitação que foi a de Lina, que foi muito bonita, de incluir o que estava vindo para a partir daí, como relatar a beleza da exposição de cada um do grupo e a beleza do Padre Marcelo colocando uma grande dica que nós falamos de útero para útero. Que coisa linda. Então, esse é o meu relato. E, se alguém quiser completar esse relato, completar. Atenção para falarem devagar, eu sei que vocês estão na emoção, mas para os tradutores poderem seguir. Obrigada, Vivina, obrigada, Lena. Quem mais do grupo pode? Marcelo? Alguém mais do grupo? Lena? Ainda tem aí algum? Ainda tem um minutinho. Acho que ela foi muito fiel. Que bom. Então, passamos. Muito obrigada, Vina. Vamos passar o grupo em espanhol. Quem pode relatar um pouco do que foi vivido? Moema, Patrícia, alguém do grupo? Glória. Sí. El grupo en español? Do grupo em espanhol? Sim, por favor, relate. Sí, relate em breve. Bueno. Ah, sim, sí, hablo en español. Bueno, sim, entonces... vou falar em espanhol. No meu grupo, éramos 4 mulheres e 1 homem, e pensávamos que o homem ia querer fazer o papel do machismo, mas não. É algo que para ele era muito difícil, porque ele está nessa luta para mudar, para não repetir as mesmas coisas e... Bom, ele conseguiu através da escuta aos seus filhos. Isso foi um aprendizado para todas nós. E nós também discutimos o que é para as mulheres, como nós estamos conseguindo já há algumas décadas nessa luta por melhores direitos,
por uma igualdade de gênero. E também, no final, nós fizemos um momento de reconciliação entre o grupo. E dissemos como estamos nos sentindo nesse momento, que para nós era um momento de privilégio de poder estar juntos, um momento de conexão, de gratidão, de felicidade e tolerância. E criamos também um grupo para continuar a nos encontrar em outros momentos. Então, foi um processo de aprendizagem. Foi algo que nos trouxe também muita alegria de ver que todos nós que estamos nesse processo de mudança por melhores relações entre todos e especialmente com essas novas gerações, de tentar passar uma mensagem de igualdade de direitos. Muito obrigada, Patrícia. Quando eu passava no grupo em espanhol, era sempre, as pessoas estavam rindo e era incrível, porque só depois para a gente avaliar por que foram energias tão diferentes. Muito obrigada. Alguém mais do grupo? A gente passa... Vamos passar então. Diga, alguém quer completar? Moema. Seu microfone, Moema. Seu microfone continua desligado, Moema. Entendeu? Em boa parte foi isso também, né? Que o homem não quis fazer o papel de machista. E a Lawrence, né? Que é de uma família super, né? Já, ela disse que nunca conheceu dentro da própria família, né? A questão mesmo do machismo interno. Mas ela estuda bastante, então ela ria muito porque ela disse: eu realmente não me identificava com esse papel. Então, a gente ria muito por causa do jeito que ela ria. Foi bom, foi muito bom. Que ótimo. Que ótimo que vocês puderam rir do sofrimento, já é uma cura. Então, vamos ouvir o grupo em inglês, por favor, quem pode relatar? Tereza ou alguém? So, if one of the participants of the group in English wants to speak a little bit. Uma das participantes do grupo de inglês quer falar um pouco? Alguém que pode participou do grupo de inglês? Tereza, tem tradução aí. You can speak in Portuguese, Tereza, if you want, because I'm going to speak in Portuguese. Okay. A gente não está ouvindo. Está muito baixo. E agora? Melhorou um pouco. Tem problema no microfone. Eu vou falar um pouco. Só o grupo. Eu entrei nesse grupo do inglês. E era proposto para a gente continuar uma situação de dramatização. Mas houve uma emoção muito forte, porque o Marcos Arruda falou de coisas reais da vida dele, dessa opressão estúpida da humanidade. Então, foi muito forte. E aí tem a exata dimensão da nossa realidade. Fale mais alto, Emerson, por favor. Está difícil de escutar. Aumenta esse volume para ouvir. Vou continuar, então. O Marcos, ele contou a história de uma situação específica de profunda opressão que ele passou na vida dele, e isso conduziu a gente para um estado de
identificação com essa situação, desse tipo de conflito. E uma das participantes, a Ana, ela deu continuidade como uma opressora e assumiu um papel muito difícil, que é de dar voz a uma pessoa que não tem empatia pelos demais, pelas equipes que trabalham com ela, né? Foi muito intenso, muito vívido, e a gente teve também uma participante, me recordem o nome da pessoa, que eu esqueci. Simone. Deu continuidade também com um personagem feminino, onde ela compartilhava a dificuldade dela de administrar a vida em família, de dar atenção para os filhos, né? A gente estava falando de uma temática de desigualdades, né? Onde você tem pessoas poderosas que têm uma vida muito fácil e pessoas que têm uma vida muito difícil não têm oportunidade de exercerem a própria humanidade, de serem humanos, de viverem uma parte das sensibilidades, né, que tem. Então, foi muito enriquecedor conhecer essas duas faces desse dilema. A gente não ousa chegar a um acordo, a uma solução para esse conflito. Esse conflito é existente, é real, faz parte da vida das pessoas hoje, no dia a dia. E eu acho que é mais a gente se sente mais consciente das situações que são situações reais, de conflito, de um lado que é cego e surdo para as dificuldades que impõe ao outro, e o outro que não consegue ter voz, se fazer ouvir. Alguém gostaria de acrescentar alguma observação? Complementar? Eu só acrescento uma coisa. Nós não conseguimos dar um salto para além do conflito, né? Que seria o grande objetivo, era a gente, além de confrontar as situações de opressão, procurar saídas que superassem esse abismo de diferenças, de desigualdades entre classes sociais, né? Então, isso ficou para um outro encontro da multiconvergência, onde a gente explicitamente procure praticar o teatro do oprimido e a constelação, visando buscar saídas e superações. Obrigada, Marcos. Obrigada, Tereza. Pessoal que fez... que pode relatar o grupo em francês, por favor? Quem seria? Pode ser você, Nadine, ou Jorge, os coordenadores aí. Nadine, Jorge, eu posso falar dos meus sentimentos, mas me parece interessante que os dois atores possam testemunhar. Bernard, por exemplo, se assim o desejar, pode tomar a palavra. É preciso abrir o microfone. Normalmente seria a Geneviève que falaria em primeiro lugar, se você quiser. Eu sou galante. Numa situação de racismo proposta pelo Bernard, nós percebemos que cada um, a partir do seu ponto de vista, considerava que havia uma situação e um sentimento de injustiça e reagiu segundo as suas emoções de raiva ou de outra coisa, e de fato, fazendo essa encenação, nós percebemos que o outro não estava sendo olhado inteiramente, por inteiro. E o que vemos é que estamos num pedacinho do problema e que, finalmente,
por exemplo, alguém que é vítima de uma injustiça, que seja, que se trate do racismo ou não, pode, não somente nessa situação precisa, pode trabalhar uma história familiar na comunidade, uma história dos seres humanos oprimidos e que, por outro lado, podemos também ser acusados de sermos colonizadores, opressores. Portanto, se trata de como saímos de uma situação que nos... que vai além de nós, e o que podemos fazer para respeitar o outro e por inteiro. Exatamente isso, Geneviève disse uma frase que eu gostei muito, não tirar a cara do outro, né? Não, mas olhar para o outro. Então, obrigado, Geneviève. Eu gostaria de acrescentar que foi mostrada a importância de estar na escuta, ouvir aquele que se sente maltratado, oprimido, num diálogo e poder escutar. Então, vamos multiplicar os diálogos na humanidade? Obrigada, Geneviève. Eu gostaria de propor a vocês, porque a nossa ideia é de levantar os problemas da opressão dentro de um outro contexto mais amplo, mais compassivo, na busca de soluções, ao invés de sempre tratar dos problemas da opressão, da desigualdade, todos os problemas que vocês trataram, numa lógica de luta contra. Então, como é que a gente equilibra a busca da justiça contra as estruturas opressoras e o processo construtivo de maior compaixão, de maior entendimento e de superação das opressões. Porque cada atitude que a gente toma, ela acaba sendo aquilo que a gente faz, inclusive interiormente. Então, retomando o que eu falei no início, a esquerda que tanto combate, que combate-se internamente a si mesma e não consegue trabalhar a união, a superação, uma harmonização de diferentes interesses. Então, nós estamos aqui treinando primeiro esse olhar, nós não temos nenhuma intenção, não temos nenhuma pretensão de achar que a gente vai resolver coisas tão complexas, mas só o fato de humanamente estarmos vivendo já é um caminho de se colocar diferentemente no mundo. Eu gostaria, antes da gente passar para o nosso fechamento, com uma meditação de unidade humana, de conexão e de cura, perguntar se alguém sentiu muito profundamente no seu coração algo que deu algum pequeno salto, alguma compreensão nova, algo que vale a pena ser partilhado, porque foi vivido com o coração. E eu peço, como sempre, na convergência, em todos os espaços coletivos, o nosso mais precioso capital é o tempo, para que ele seja usado por várias pessoas, que a gente seja bem breve. Adriana. Eu estou precisando falar até para sair do personagem que eu assumi. E foi uma experiência difícil, porque sendo uma mulher branca, de olhos claros, de descendência europeia, eu assumi o personagem do colonizador. Né? E tentei realmente mergulhar nele e ver do lugar dele como eu escutava o que as pessoas estavam me dizendo. E eu via tentativas muito fortes de tentar sensibilizar esse homem tão endurecido. Mas do lugar dele eu percebia que não chega. Né? Então, eu acho que essa proposta que estamos vivenciando aqui, ela é muito importante, sem dúvida alguma, mas fica claro para mim que a gente ainda está no momento de falar para os nossos pares. Como esse esforço de avanço, que para mim é extremamente importante, e eu honro o esforço de todo esse grupo, como isso realmente pode chegar àquele que não se permite ser tocado? Esse é o ponto que ficou mais forte para mim. E fico por aqui. Muito obrigada, Adriana. Muito obrigada.
Ana Lúcia, por favor. Seu microfone, Ana Lúcia. Ana, você está com o microfone, continua desligado. É que às vezes é difícil de chamar. Pronto, foi. É, eu queria fazer uma observação. É, eu também fiz o papel de quem impõe, vitimiza, né? É, de alguém que está dentro de uma grande multinacional e está cobrando produtividade, né? Mas é, eu acho que a gente estava em extremos bastante grandes dentro do grupo, né? Marcos colocou uma situação de muita exploração e de precariedade, mesmo por esse excesso de exploração, enquanto que eu também coloquei uma situação real e que me fez que tem me feito mover, porque eu tenho refletido muito sobre ela, é de que nós educamos os nossos filhos para ser os melhores. Eu fui educada assim, para ser a melhor, é, para chegar, para ter uma carreira e um cargo onde ganhasse muito bem. E a partir daí eu tinha que produzir muito. E produzir era mais do que viver qualquer outra coisa na vida, porque eu estava funcionando no sistema, do sistema, estava funcionando inteiramente dentro do sistema, até me sentir desconfortável totalmente com isso. E hoje, enquanto professora, eu tenho tentado colocar para os meus alunos que o sistema não é vida, né? Para tentar enxergar, que ele enxergue a roda, né? Que aquilo você tá comprando. Na verdade, quem vitimiza, ele também é vítima, porque ele também abre mão da vida para dar conta das exigências do sistema. Então, acho que um caminho para permitir reduzir essa diferença é colocar para as pessoas que funcionar no sistema não é bom para ninguém, que não vale a pena você entrar na universidade para pegar o melhor trabalho, sabe? Para fazer a sua carreira, e porque os meninos entram na universidade para isso, fazer carreira e ter um bom salário e ter uma vida confortável. E não estou enxergando o resto, entende? Então, acho que ter vivido próxima dessa posição, não tão contundente quanto coloquei, me fez refletir e hoje tentar conscientizar de que isso não é vida. É isso. Muito obrigada, Ana. Obrigada a vocês duas pelos depoimentos e pela coragem, assim como Tereza e outros, de irem para esse lado do opressor para tentar sentir com mais clareza como é que funciona esse sistema dentro das pessoas. Eu pediria que vocês fechassem os olhos agora, nós vamos fazer um pequeno momento de encontro para digerir juntas e juntos esse momento. Então, que a gente feche os olhos e alinhe a coluna. Bote bem os pés no chão. Vamos começar só inspirando e expirando e sentindo no corpo as emoções dessas quase 2 horas juntos e juntas. Inspira e expira e rememora o que foi vivido, o que foi sentido, o que foi escutado. Inspira e expira, conecta com o coração apertado. Conecta com as pequenas saídas de sorrisos que podem ter existido. Rememora esses momentos para perceber como o seu corpo reagiu a ele. Sempre inspirando e expirando para ir integrando no corpo, aquietando esse corpo que passou por experiências fortes,
simplesmente sente. Não precisa refletir, pensar. Observa o que se passa no seu corpo. E traz à sua mente aquela aura curadora, aquela aura brilhante, branca, que está em torno do seu corpo, protegendo você, nutrindo você. Inspira e expira, se protegendo, para sair dessas tensões, para que elas não saiam dessa sala. Para que elas sejam nutridas e curadas, as dores. E vá direto para o seu coração, escutá-lo bater. Faça um gesto como se o coração fosse sua criança e você está consolando essa criança impotente diante das grandes estruturas de opressão. Console ela, dizendo para ela que você é o adulto, que você e os outros adultos encontrarão saídas, seja hoje, amanhã, as próximas gerações. Mas console sua criança que enfrentou esses momentos doloridos. Cure primeiro a você mesma, a você mesmo, com cuidado, com atenção, com carinho. Cada um de nós é um pequeno átomo dessa grande teia. Quando nós nos curamos, toda a teia se cura. E agora eu gostaria que vocês se sentissem num cilindro. Vocês estão como se fosse num museu onde se experiencia coisas. É um cilindro grande, 1 metro na sua frente, 1 metro atrás de você, 1 metro à direita e 1 metro à esquerda. Se sinta preso nesse cilindro. Mas você não está com medo, é um lugar muito acolhedor. Metade do cilindro é preto, a outra metade é branca. Visualize esse cilindro. E agora visualize você mesmo, indo no preto, tirando um pouco do preto e trazendo para o branco. Você tem esse poder de tirar do branco, botar no preto. E vá se imaginando fazendo essa obra de arte em que as coisas não são tão preto e branco. Elas se misturam. Elas têm nuances. Vá fazendo sua obra, se veja trabalhando artisticamente esse espaço, que não é uma prisão, é uma obra de arte. Você pode. Observe seus próprios gestos. Como é que você tira preto da parte de baixo, da área preta e traz para a área branca? Tira branco da parte de cima e traz para a área de cima do preto? Vá observando a arte que você está produzindo. E essa mistura seja uma superação da separatividade, feita por você. E se sinta plenamente nesse fazer artístico, curativo e prazeroso. Vá observando a arte que você está produzindo. Eu queria que você agora convidasse alguém para estar nesse lugar e te ajudar nessa produção dessa arte. Alguém que tem esse mesmo sentimento, desejo de unidade, de beleza,
de superação das dores, das separações. E comece a brincar com essa pessoa. Observe o que ela faz, como ela mistura o preto e o branco. E vocês brincam, vocês são como duas crianças brincando de fazer arte e curar o mundo. Coloque no seu rosto, na sua boca, um pequeno sorriso de Buda, que é um sorrisinho de Mona Lisa, de quem observa as coisas enigmaticamente e também com um contentamento interno. E olhe vocês dois, vocês duas, brincando de mudar o mundo, artisticamente, na sua escala. De repente, você vai poder, cada um de vocês, abrir esse cilindro. Cada uma puxa uma parte do cilindro e faz uma grande tela preta e branca. Observe o que é que vocês fizeram. Observe a arte produzida. Veja se ela te agrada. Continue mudando se você tiver vontade. Continue brincando. Mas agora você está vendo a obra que você está fazendo. Você e a sua amiga, seu amigo. Agora imagine que chega uma terceira pessoa e que vai botar você e seu amigo, a sua amiga, na frente da tela e tira uma foto. Você agora é essa terceira pessoa observando o trabalho de unidade, de diversidade, de nuances que foi feita nesse cilindro de separação que se transformou numa obra de arte, de mistura e diversidade e mútua compreensão. Inspire, expire, vendo a obra que você construiu e sinta seus pés bem no chão. Vai aos poucos voltando para o momento presente, para essa sessão em que estivemos juntos e juntas, criando novas formas de cura, novas formas de entendimento, fazendo política pós-materialista. Inspire, expire, abra os olhos. Em silêncio, agradeçamos. Vamos agradecer a todas e todos que passaram essas 2 horas conosco nessa jornada de aprendizado, de tentativa, de coração aberto, de escuta profunda e respeitosa. Imagine que tem milhões e milhões de pessoas como nós, querendo curar o mundo. Olhando cada um e cada uma que está aqui em frente das nossas telas, vamos agradecer e nos conectar com esta força de transformação que existe no mundo, que está se emancipando das velhas formas e inventando novas. Vamos entregar isso para as novas gerações. Vamos nos comprometer com essa cura. E dar tchau para todo mundo. Agradeço em nome de todos. Obrigada. Vamos nos dar aí a tchau em português, francês, inglês, essa Babel que se entende dentro do coração. Adiós. Liguem as câmeras. Liguem as câmeras. Liguem as câmeras para a gente tirar uma linda foto de todo mundo. Ok. Bye, bye. Tchau. Gracias. Adiós. Gracias, Gloria.